your arms is where I wanna be, babe. No limits, no clock. If you know better, better turn your phone off, eh. 'Cause I'm needing your attention. The special one-on-one, boy, you feel me. We can keep the door locked. Sign on the door, let them know they should get lost. 'Cause I'm feeling romantic. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Então, pessoal, estou iniciando mais um vlog aqui para vocês. No vídeo anterior eu fiz aquela live e estava mostrando para vocês o Rio Paranapanema, e algumas pessoas queriam saber como é que é a cidade aqui onde que eu moro, né? Então, pessoal, isso aqui é uma visão da cidade, exatamente do lugar onde eu moro. Isso aqui é do bairro onde que eu moro aqui. Vocês veem lá embaixo, lá o rio está lá embaixo, ó. Lá é a ponte. E essa aqui é a visão que vocês têm exatamente do lugar aonde que eu moro, pessoal, do meu bairro. Essa aqui é a cidade de Piraju. Para quem não conhece, Piraju é interior de São Paulo. Piraju fica localizado no sudoeste do estado, no Vale do Paranapanema. Então, pessoal, tá chovendo agora, ó, uma chuva bem fininha. Começou a chover agora, ó, o céu tá escuro, ó. E eu vou estar mostrando para vocês alguns locais aqui da minha cidade. Muitas pessoas queriam estar vendo. E eu acho importante estar mostrando para vocês. Lembrando, pessoal, que eu moro no interior de São Paulo, né? Às vezes as coisas que a gente posta no canal é as coisas que a gente vive mesmo. Então, eu nasci aqui no interior, eu moro aqui há muito tempo. Então, por isso que eu resolvi fazer esse canal, o Ecossistema. Que eu moro entre a natureza, moro nesse lugar que vocês estão vendo, que é um lugar incrível. É uma cidade bem tranquila, Piraju. É uma cidade que eu gosto bastante. E você respira o ar mais puro, né? É bem interessante. Para quem não conhece a cidade de Piraju, é muito importante você estar vindo para cá conhecendo, uma cidade turística. Então, pessoal, ali para baixo, onde vocês estão vendo, ali é o centro. Ali é o centro da cidade. Estou saindo agora, exatamente agora, estou saindo do bairro onde que eu moro. E estou indo para o centro. Aí vou estar filmando lá para vocês, alguns lugares lá. E vou estar mostrando para vocês algumas coisas interessantes. Então, pessoal, aqui é o centro. Vocês estão vendo, ó. Aqui eu já tô no centro. Então, pessoal, quando vocês vêm para Piraju, quando vocês saem da Raposo Tavares, aí vocês vão deparar com esse peixe que tem meio na entrada da cidade, ó, um peixe dourado. Eles estão pintando o peixe agora, pessoal, nesse momento, ó. Eu vou estar mostrando para vocês. Chegando no final do ano agora, né, eles vão enfeitar a cidade, então eles começam a pintar o peixe. Começam a fazer alguns enfeites na cidade, né? Esse é o peixe, ó. Estão começando a pintar ele, né, que ele, com o tempo ele vai desbotando cada chuva. Daí eles vão pintar, vai ficar dourado. Então, pessoal, por que um peixe dourado? Porque na língua tupi-guarani, Piraju significa peixe dourado, né? Peixe amarelo. Que é na língua tupi-guarani. Então, esse peixe é um símbolo da cidade, né? Então, pessoal,
Esse aqui é a entrada da cidade, né? Quando você chega em Piraju. Tá mostrando para vocês, ó. Aqui é o trevo. Então, pessoal, só lembrando, pessoal, que no Natal a cidade vai estar bem enfeitada, né? Eles vão colocar bastante enfeite na cidade aí. Aí eu vou estar filmando e mostrando para vocês. E esse aqui é o peixe dourado, né? Esse aqui significa o dourado. É um peixe de água doce. Que é um dos cartões postais aqui da cidade. Então, pessoal, para quem não conhece, essa planta aqui, ó, é a palmeira sica. Ela dá sua semente bem no meio, onde vocês estão vendo esse miolo aí, ó. É uma palmeira. É muito bonita. Tem bem pertinho do peixe aqui. Então, pessoal, vou estar mostrando a placa para vocês, referente o que significa Piraju, ó. Como vocês estão vendo, tá escrito aqui na placa, ó. Prefeitura Municipal de Piraju. Aí, ó. Aqui. Piraju vem do Guarani. Piraju vem do Guarani. Significa peixe, peixe dourado. Tá aí a placa para vocês verem, ó. Então, pessoal, lembrando que aqui na cidade de Piraju só tem descida e subida. Aqui não é plano a cidade. Então, onde que eu moro é um lugar mais alto. O centro já é um lugar mais baixo. Então, a cidade ela tem essa descaída. Que é interessante, né, pessoal? Quando chove, não tem muito perigo de dar enchente. Nunca teve esse problema de enchente aqui na cidade. Devido à cidade ter várias subidas e várias descidas, então não tem esse problema. E tudo vai sentido ao rio. Quanto mais você descer na cidade aqui, você vai chegar lá no rio. O rio fica bem na parte de baixo da cidade. Essa aqui é uma das praças aqui da minha cidade. Essa aqui é a Praça da Brasilinha. Eu vou estar filmando, mostrando para vocês, ó. Há muitas árvores interessantes aqui, ó. O framboiante ali embaixo. Tem algumas palmeiras, palmeira leque. Alguns agapantos. Pingo de ouro. Tem muitas plantas interessantes nessa praça aqui, pessoal. Coração de negro, árvore, ó, angico, canelinha. Há umas árvores bem antigas, ó, foi plantada aqui, ó. O tamanho dessa árvore aqui, ó. Muito bonita essa praça aqui, pessoal. É bem cuidada essa praça. Tudo certinho, ó, bem limpinho. Você não vê nenhuma sujeira no chão, eu digo assim, plástico, papel, essas coisas. Folha tem mesmo, por causa que a árvore tá com flor agora, então ela cai mesmo. Mas o pessoal já varre. Tudo certinho, ó, bem organizada. Essa praça, pessoal, lembrando que ela fica pertinho do rio. O rio tá ali embaixo, ó. Eu vou estar filmando lá embaixo para mostrar o rio para vocês também. Olha os anu aqui, os passarinhos.
Há um agave aqui embaixo, pessoal. Uma muda de agave. Então, pessoal, agora estamos chegando aqui perto do rio. Aqui é o Pirabar, né? É o lugar onde que eu estava filmando, onde que eu fiz a live. Foi aqui nesse lugar aqui, pessoal, onde que nós estamos chegando. Aqui tem uma placa, ó. Caminho das Águas, mostrando a trilha ali. E aqui está, finalmente, o rio Paranapanema. Olha o framboiante lá do outro lado, estacando. Então, pessoal, quando eu fiz a live, a imagem não fica tão legal, né? A imagem fica um pouco ruim. E eu vou estar fazendo esse vídeo mostrando para vocês, ó. Ali tá os pedalinhos. E a praça fica logo aqui, ó, bem pertinho do rio, ó. Aqui tem alguns banquinhos. E ali fica a praça. Então, pessoal, aqui já tem uma visão mais ampla da ponte, ó, e do rio Paranapanema. Lembrando que essa ponte aqui, ela dá ligação de um bairro ao outro aqui na cidade. Então, pessoal, essa aqui é a cascata, né? Repare que ela tá bem baixo o volume de água, ó. Normalmente fica com água até aqui em cima aqui, ó. É que quando chove pouco na região, ele segura a água lá em cima nas comportas para tá abastecendo os municípios. Vocês estão vendo lá na frente aqui, aonde que gera energia, né, para vários municípios, inclusive para a cidade de Piraju também. Necessita bastante do rio, né, do volume de água aí. Então eles acabam segurando lá em cima para tá controlando tudo isso aí. A formiga, pessoal, a formiga saúva, ela consegue arrastar uma semente. Uma semente bem grande que ela tá arrastando. E ela tá levando. Chegou uma outra aqui, ó. Então, pessoal, agora eu tô em cima da ponte aqui, ó. Vou estar mostrando para vocês aqui de cima o rio de vários ângulos. Se você tiver medo de altura, você não pode passar nessa ponte, não. Olha lá embaixo, ó. Olha lá, ó. Olha como que a água do rio tá baixa, ó. Dá para você ver a pedra lá embaixo, ó. Pessoal, tem uma garça lá embaixo, ó. Olha lá, ó. Ela tá esperando os peixes subir para ela pegar, ó, uma garça. O carro passa na ponte aqui, chega a tremer.
Então, pessoal, aqui já é um lugarzinho mais tranquilo, ó. Tem uma figueira gigante aqui, ó. Que o pessoal fizeram tipo uma pracinha para você estar apreciando o rio aqui, ó. Tem alguns banquinhos, ó. O rio fica bem do lado aqui, ó, bem pertinho. Você fica em contato direto com a natureza, que é muito interessante, ó. Por isso que eu falo para vocês, pessoal, por isso que eu gosto da cidade de Piraju. É uma cidade que eu nasci, fui criado aqui. Então eu gosto bastante desse município aqui, né? Onde que eu aprendi bastante coisa referente a plantas, aonde que eu estudei. Então eu gosto bastante dessa cidade, pessoal. Ó, pessoal, bem pertinho do rio tem um cacto aqui, ó, que nasceu bem perto da árvore, ó. Lá em cima tem um cacto orquídeo, ó, como vocês estão vendo. Vamos ver se eu consigo focar nele. E, ó. Então, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou estar mostrando mais coisas interessantes aqui da cidade, pessoal. Vou estar mostrando mais outros lugares bem interessantes. Fiz um vlog porque muitas pessoas queriam estar vendo, né, a cidade. Porque na última live que eu fiz, eu escrevi no título, mostrando um pouco da minha cidade. E eu mostrei apenas o rio Paranapanema. Então, devido a isso que eu fiz esse vlog. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vlog, não esqueça de deixar seu like. E se você não é inscrito aqui no canal, inscreva-se para não perder as novidades que eu estarei postando. E o ano que vem, pessoal, como eu falei, o ano que vem promete. Eu vou estar postando muitas coisas interessantes. Já se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para ser notificado toda vez que eu lançar um vídeo aqui no canal. Eu agradeço o carinho e a atenção de todos. Fique com Deus e até o próximo vídeo.